Diário de Santa Gemma Galgani. Domingo, 29 de julho. O anjo da guarda assiste-a. Jesus a reprova por haver deixado a santa comunhão. Ela entra em êxtase. Assim nos fala Santa Gemma Galgani. Fiquei naquele estado até ontem de manhã, domingo, não podendo mais me recolher. O meu anjo da guarda, porém, não me deixa, me dá força. E devo dizer também que domingo não tinha fome, e ele mesmo me obrigou a comer. E assim o fez também esta manhã. Não deixa de abençoar-me todas as tardes, e também de castigar-me e de gritar comigo. Hoje, domingo, sinto uma grande necessidade de Jesus, mas já é tarde e não tenho agora nenhuma esperança de vê-lo. Espero nesta noite estar livre e só. Veio, olha, Jesus, quanta reprovação porque não fiz a santa comunhão. Eis de que modo Jesus me reprova. Por que, ó filha, tão frequentemente devo ser privado da sua visita? E sabe quanto desejo que vem a mim quando é boa? Ajoelhei-me diante de Jesus e, chorando, disse-lhe: Mas como, meu Jesus, ainda não está cansado de sofrer com toda essa minha frieza? Filha, respondeu-me, que de agora em diante não passe dia sem que venha a mim, procurando ter o coração purificado e ornado com o maior cuidado possível. Conserve também o seu coração livre de todo o amor a si mesma e de toda coisa que não seja inteiramente minha. E depois venha sem temer. Abençoou-me com todos os membros do Sagrado Colégio e retirou-se, tendo antes me recomendado que fosse mais forte contra o inimigo e que não fizesse conta de suas palavras, porque é um verdadeiro mentiroso e procura todos os meios para me fazer cair, especialmente desobedecendo, e repetiu: Obedeça, minha filha, obedeça logo e alegremente. E para se sair melhor e vencer nessa bela virtude, reze a minha mãe que tanto a ama. Quis dizer-lhe que ontem a sua mãe não quis vir, mas escapou. Santa Gemma Galgani, rogai por nós.